Muito bom dia pessoal, começando a abertura dos mercados. Para quem não me conhece, meu nome é Marco Monteiro e vou fazer hoje com vocês. áudio e vídeo ok? Bom dia, Ju... June... Juneiro... Victor, Rodrigo, Wesley Tanzini. Eu de bola pessoal, bom dia, bom dia. Entrei uns minutinhos antes para nós trocar uma ideia, ver o que, que vai acontecer, tá? O calendário econômico a gente tem aí às 9h30, tá? Com os dados que podem trazer movimentação, a gente tem Bitcoin hoje trabalhando negativo 024. A gente tem o Ethereum também. A gente tem os microfuturos dos Estados Unidos. Deixa eu compartilhar com vocês essa tela aqui. E daí, enquanto o índice está em leilão, ficou muito bom. aqui o micro futuro do Dow Jones trabalhando 0,03 negativo Nasdaq trabalhando 011 negativo e S&P trabalhando 0,09 negativo Os mercados então lá fora os futuros estão levemente negativos. a gente tem aqui tá o Brent trabalhando positivo 2,26%, tá? E aqui o FEF, que é o Minério de Ferro, trabalhando positivo 0,14%. Então vamos. Vamos, vamos com cautela, tá? O DXY, que é o, a, o dólar, perante uma cesta de moeda, está em alta de 0,34. E daí, quando a gente vem para o nosso mercado aqui. A gente olha o leilão do dólar, o dólar já está abrindo em uma leve alta de 0,51 tá? no leilão. Então vamos com calma, vamos deixar o mercado nos mostrar. No 60 o dólar está aqui meio trancado, né? pode ser até montando aí um triângulo. O nosso foot no 60 está fazendo aí uma correção e vamos aguardar para ver a abertura. No minuto, nosso mercado abriu. O índice abriu em queda, o dólar, como a gente tinha combinado, olhado ali, Estamos olhando aqui, ele abre em alta fazendo uma barra de ignição, tá? Pode, pode ser trabalhado a, a, o rompimento dessa barra? Pode, pode ser trabalhado. Mas vamos dar uma guardada aí, vamos ver o que, que o mercado vai nos mostrar. Pessoal do YouTube, tudo bem aí com vocês? Bom dia, Meire David. Karina, bom dia, Luiz. Show de bola. O áudio tá bom aí para todo mundo, tá tranquilo. Rogério, claro, meu nome é Marco Monteiro, como eu falei ali no início da apresentação, eu sou analista CNPIT aqui na LS. Tá. Tenho formação em gestão financeira e MBA em executivo de mercado de capitais e derivativos. Show de bola! Show de bola! Vamos ver o dólar aqui. O Lawrence, até onde eu sei, ele ainda ele está de férias, tá, Vivian? O dólar, quem quiser trabalhar na venda, na violação desse candle aqui, tá? Pode ser trabalhado uma venda com stop na máxima, tentando ver se ele fecha esse gap aí, tá? Eu vou aguardar, vou esperar o mercado nos mostrar e deixar mais claro. Agnaldo falando que o vencimento do índice está próximo, sim. Está até aqui a tarde amarela é amanhã, tá? Amanhã tem a rolagem do índice. Rogério, fica tranquilo, cara. Pode perguntar aí sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Ó, o dólar para quem pegou ali a violação estaria dentro, tá? mas eu não tô afim de trabalhar nesse movimento aí Daniel não mago não saiu mago só hoje ele não está fazendo qual é a importância do ajuste cara o ajuste é o seguinte tá todo como é mercado futuro o, todo dia eles têm o ajuste. O que, que é o ajuste? É o preço que o, o ativo fica. Então quem está acima do ajuste recebe e quem está abaixo do ajuste paga. Tá? É o ajuste que faz essa diferenciação e leva todo mundo ao mesmo patamar. Todo dia, todo dia, todo mundo sai posicionado no mesmo lugar. Tá? Então imagina: quem está comprado quando o preço bate no ajuste quer levar para cima. E quem está vendido quer levar o preço para baixo. Porque ali é o um marco zero. Entendeu? Ali é o um marco zero. Todo mundo está posicionado no mesmo ponto. Quem está posicionado em swing trade está zerado no mesmo ponto. Tá? Então é um baita ponto importante. Porque quem está comprado, quando chegar nesse preço, não quer deixar o preço cair. E quem está vendido quer que o preço rompa. E vá para baixo. E ao contrário também: se o, se o papel abre em queda, quando chega próximo do ajuste, os compradores querem empurrar para cima para começar a ficar em terreno positivo. Tá? Ó, o índice dá uma venda na violação da mínima aqui. tá Pode colocar uma venda aqui, um stop de 300 pontos. Botando um alvo aí em trezentos pontos, trezentos e dez pontos, tenta pegar trezentos e dez pontos, Pedro. Uh, cara, eu posso entrar no 1, posso entrar no 5, eu, mas eu olho o 5, o 15 e o 60 para futuro, tá? Para diário, eu olho o diário, o 60 e o 15. Nada, Rogério. E daí eu estou olhando 15. No 15, o índice já fez essa movimentação aqui, ó. Fez um impulso, a correção, impulso. Fazendo um pivô de baixo. Então, por isso que é interessante essa tentativa no meu ponto de vista. Porque no 15 ele está dando a brecha de entrada, fazendo um pivô. Ó, Aqui dá para trabalhar até uma barrinha ignorada. Quem está dentro pode até fazer uma alavancagem. Na violação da mínima. Faz mais uma venda de dois e tenta buscar um alvo curto. Tenta pegar aí no 70, 755. Tenta vender dois. Fala, Gustavo! Ivan, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar eu esperaria chegar um pouco mais perto das médias, mas pode ser trabalhado o vencimento. 4. A gente está na alavancagem, faz o que? Faz uma parcial. Porque tu está alavancado. E o teu stop pode vir aqui para cima se tu quiser trabalhar com stop curto, já que tu está alavancado. Parcial no índice. Estamos com três, oper... três contratos. Então, tu já diminuiu de 350 pontos para 60 pontos, trabalhando com uma barra ignorada. Se ele acionar aqui, fica interessante. Mais uma parcial no bolso. Valeu, Vioto. Tamo junto. E daí tu olha o índice. Ó, parcial. No índice. Aqui agora, só dois contratinhos. Pode deixar o stop aqui embaixo. E tenta pegar lá os 250 pontos de alvo. Eu vou fazer mais uma parcial aqui em 150 pontos, tá? Que é o 100% da barra ignorada. Que que é uma barra ignorada? O papel faz uma barra ampla com bom volume e faz outra de contração, é um respiro do mercado e depois rompe essa barra, tá? Então faz uma parcial por volta aí dos 12 112 705. Yuri falando meta na mão e segurando um contrato. Parabéns, Yuri. Show de bola. Quem quiser pode trazer stop para o ponto de entrada. Tá? Não leva para o médio. Leva o ponto de entrada. Por quê? Não perde mais. Bota capital no bolso, bota dinheiro no bolso. Não devolve tá? para o mercado. Ainda mais é a abertura. Recém nove horas e oito minutos. Tá? Bom dia, Gimenez. Tá. Deixa eu ver uma coisa aqui no dólar. Olha o dólar. O dólar, quem quiser fazer uma venda agora. Pode ser, tá? O papel já testou duas vezes esse ponto importante. Tá batendo para vir romper. Pode trabalhar até com antecipação aí no 14,142, tá? Vou ficar de olho aí no índice. Ó, o índice, pessoal, já vão botar pro ponto de entrada, tá? Não aceita mais sair no prejuízo, tá? Já tem duas parcial na mão, não tem mais como sair no prejuízo nessa operação. Bota dinheiro no bolso. Ó, o índice está tentando romper aqui os 700. 720 não está conseguindo. 720 não está conseguindo. Faz o quê? Faz mais uma parcial. Tenta fazer mais uma parcial. Faz mais uma parcial aí. Segura um contratinho. Vai ficar torcendo por quê? Vai ficar torcendo porque Bota o dinheiro no bolso. Bota o dinheiro no bolso. O dinheiro não aceita desaforo. Deixa o mercado te levar agora. Se ele for, beleza, tu tá dentro. Já tá com o dinheiro no bolso. Tá? Ó, vamos esgoelar stop. Vamos trazer stop gain. Traz stop gain por 814. 815, desculpa. Guilherme, sim, no 5 fez uma barra de ignição baixista. Ó, fez uma barra de ignição baixista com bom volume. Pode ser trabalhada a barra de ignição baixista? Pode. Tu pega toda a amplitude dela e leva para baixo. Um alvo lá em 112, 360. Esse é o alvo da barra de ignição baixista. E oriou, ontem fui guloso e devolvi tudo. É, um dia eu paro de fazer isso, é. Um dia a gente sempre para. Uh, você transita todos os dias nesse horário, Marco? Não, não é todo dia, cara. Bom um dia, Adão! Fica tranquilo que. Um dia a gente para com isso. Mas é só começar a botar dinheiro no bolso e coloca sempre o teu. Depois que tu fez tua parcial, coloca o preço no ponto de entrada. Que tu não vai devolver, cara. Adão, se eu posso olhar o milho. O milho tá? tem uma. Tem uma resiste, Tem uma, um suporte 86,70. Ele está tentando violar isso aí. Está tá tentando romper essa, esse suporte. Tá? Tem a média móvel de 200 logo abaixo. Tá? Então tem que ficar esperto aí com o milho nessa região. Tá? Porque na movimentação do milho... Ele já está fazendo zigue-zags. Impulso, correção, impulso, correção, impulso. Pode vir romper essa, esse suporte aí tranquilamente, tá? Tem aqui fechamento gap, mas o milho já está fazendo zigzags descendentes. Vamos vem em tempos gráficos menores, no 15 não fechou ainda, falta 0,2 minutos. No 15 não ficou interessante, tá? No 5, no 5 já começa a ficar. Tu pode trabalhar até a barra ignorada aqui no 5, tá? Bota stop abaixo, tá? Faz a entrada aqui, stop acima da máxima, projeta essa movimentação no milho aí, tá? O índice, pessoal, o índice, stop gain, tá? Primeira operação. Pires, gostando muito do seu operacional, seus dias foram só meta. Parabéns, cara. Muito obrigado aí. A gente fica feliz, mas o mérito é teu das metas. Uh, Vivian, bom dia, Marco. Qual a sua visão para a Petro? É o, ponto de, é o momento de esguelar stop, Vou dar uma passada em Petro, a gente deixou dar uma passada. Olha só, agora no índice vamos fazer o seguinte: está chegando próximo das médias, e daí a gente faz o seguinte: a gente quer trabalhar, tentar ver aonde está a retração desta perna de baixo. O índice já fez um impulso, fez a correção e está fazendo uma correção agora. Vamos ver onde, até onde ele vem fazer essa retração. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar violou aquela, aquele, aquela, aquele suporte que eu tinha comentado com vocês. O stop estaria aqui em cima. Tá? Ou poderia ter trabalhado essa com stop aqui em cima desses topos anteriores, aqui desses candles. Mas eu agora vou aguardar. Chegando aí na retração de 50%. Vamos dar uma olhada em Petro. Petro, Vivian, eu já ajustaria o stop, tá? Se tu tá com lucro, faz uma parcial. Faz uma parcial. Eu faria uma parcial já estaria na hora de fazer uma parcial e estaria tentando trazer o stop aqui para baixo dessa barra de ignição, tá? A barra de ignição com bom volume rompendo o topo anterior, eu já ajustaria stop, tá? BBC, eu peguei o trade de ajuste na compra quando rompeu a primeira barra do dia. Boa! Parabéns. Uh, Yuri, eu transmito mais dentro da LS, tá? Aí eu também trabalho ali na parte das ações. Olha o índice, dólar, ações. pessoal do Youtube, deixa o like aí pra nós aí, falando que a nossa, uh, avisando vocês, nossa transmissão vai até as 10h20, depois das 10h20 eu fico só com o pessoal da plataforma. Fecha aqui, vai lá para dentro da plataforma da LS. Quem não conhece, eu convido todos a conhecer a nossa plataforma. Pode testar por 7 dias. Aproveita que a gente está com uma super promoção. O plano mensal com acesso a todas as salas por R$ 99,00. Ah. só eu vou tentar comprar dólar na violação dessa máxima aqui, tá? 40 e meio. Tentar comprar dólar com stop abaixo. Um stop aí de 5, 6 pontos. Tem notícia sim às 9h30. Vai mexer com o mercado. É, fato, é importante ele a notícia, tá? É relevante. Vou fazer uma parcial aqui perto da VWAP. 3,5 Eu vou tentar levar o resto lá para o topo. Vou pegar 10 pontos. Ó, bateu naquele ponto que era suporte, princípio de bipolaridade, que vira resistência, tá? Então, eu preciso que rompa essa região. Bom dia, Rodrigo. Hoje hoje sou eu, tá? Igor, hoje não, hoje não, não transmitiu, aí eu estou fazendo o lugar dele. Bateu na, no... bateu na nossa parcial e não executou. Chegou a bater, hein? Bot stop para o zero no dólar, tá? Chegou muito, bateu na nossa parcial e não pegou. Bateu na nossa parcial não pegou. Eu prefiro sair no zero do que ficar pagando para ver. E a retração de 50% desta perna aqui de baixo. Tá? Saímos no zero, tá? Quem acredita na queda no dólar poderia trabalhar a venda deste quendo aqui como correção, tá? Ó, o índice na violação da máxima começa a dizer que o índice quer fazer altas, porque faz um pivô de alta no tempo gráfico menor, e fazendo uma barra de ignição baixista. Tá? O nosso dólar. O dólar foi uma pena não pegar nossa parcial. Chegou no ponto, chegou no preço, só não executou. Mas faz parte. Quem acredita na queda do dólar pode trabalhar numa venda na violação da mínima deste candle. Que não, quem não pegou nesse candle aqui pode trabalhar nesse, um stop aí de quatro pontos. Tá. factível, as médias já se cruzaram e o papel tá na retração aí e tem uma resistência acima aí, que é os 40.142. Tá. Quem acredita na compra pode trabalhar na, acima deste candle aqui, tá? Ou pode trabalhar até na superação desses dois candles aqui, tá? Na superação ali em 144. De Anoteros, o índice, o índice fez, esse... conseguiu fazer um pivôzinho de alto, dá até para projetar o alvo desse pivô aí em cento e treze ponto quarenta. Tem que cuidar que a retração desta perna aqui. E aí quem gosta de fazer manejo pode começar a fazer no 50%, no 618, tá? O dólar nos tirou no zero né? e está indo. Mas eu prefiro esperar o dólar nos dar outra oportunidade do que ficar. Prefiro sair no zero do que ficar esperando o mercado, torcendo para o mercado fazer o que eu quero. Fábio, bom dia, como foi o temporal aí? moro em Gravataí, aqui foi horrível cara, eu tava voltando de Porto Alegre, eu fui no escritório da LS e eu tava voltando do escritório bem na hora do temporal eu tava na 116 aqui na minha cidade não foi minha esposa estava em casa, ela falou que não foi nada muito grave, assim, teve um vento uma chuva, mas eu peguei pedra chuva de pedra vento, cara, foi horrível bem horrível isso Fábio, eu peguei ali bem canoso peguei bem canoso pessoal, quem está acreditando na compra do índice compra na superação na máxima stop abaixo da mínima tá e tenta pegar essa movimentação cuida que pode ser a retração desta perna de baixo no 5 a gente pode considerar como uma correção tá cara foi feio Aí ah, pior que eu tinha que vir, né, cara? Daí eu passando aqueles viadutos ali de canoso, eu achei que ia capotar o carro, meu, sério. Vento que tava horrível. Chuva de pedra forte. Foi foi tenso. Aqui ó, cinco minutos pra notícia, tá? Então agora sim. Bom dia, Douglas. Getúlio, bom dia. Qual o link do dia? Uh, Getúlio, entra lá no site da LS e pede ali para o suporte. Eles conseguem te ajudar. 9h30, notícia. 9... As outras são tudo muito baixo impacto. Depois ali, 11h15, né? Mas agora é aqui, pode trazer volatilidade para o mercado. Quatro minutos para a notícia. O índice na violação da máxima pode ser uma compra, só que... Cuidado, tu vai estar tá posicionado na notícia. Pode estar posicionado ainda na notícia. E tu vai pagar para ver. Não tem porquê. mercado pode não ter volatilidade, como pode ter. Então é não é pagar para ver. Então melhor não fazer isso. Ó, estaria quase dando parcial desse primeiro pivô aqui. Do pivô aqui de alta que fez o índice, chegou próximo. Nesse momento eu já traria stop pro zero, tá? Faltou muito pouco, aqui é nem ali no dólar, chegou a bater na parcial. Bota stop para o ponto de entrada, não, não fica torcendo para o mercado ir ou não ir, não vira torcedor do mercado. Opera o que o mercado está fazendo. 9 e 27, vou aguardar a notícia. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aí. Pessoal do YouTube, deixa o like e aproveita. Eu vou fazer um convite para pessoal do YouTube. hein. Aproveita aí, a gente fica no YouTube aberto até as 9 e 20. Aproveita e vem testar 7 dias grátis a LS aí, tá? A nossa plataforma. Vem testar aí e aproveita a abertura do mercado até meio dia e meia, tá? Fecha as 9h20 aí no YouTube, depois vai lá para dentro da plataforma e fica até as meio-dia e meia. Ó, índice fez uma barra ignorada, tá? E bateu a parcial daquele primeiro pivô ali, tá? Ó, estaria dando alvo desse primeiro pivô. Uh... Olha o nome, olha o nick que o cara me bota. Gostosinho. Que isso. Hoje é dia de vale se romper a máxima de ontem. Vamos olhar. Vale no diário. Tá bem interessante pra uma compra, tá? muito interessante aqui o rompimento Janta bom dia tá com bastante delay acho Marco uh, hoje eu verifiquei tá não é para ter vou botar aqui deixa eu colocar aqui o relógio a gente já faz o teste do delay Se vocês puderem aí dizer quanto de delay tá. Mas vale ficou interessante para um swing, tá? Entrando na superação na máxima, com o stop na mínima. Tentando ver se ele rompe. Dois segundos? Não, tá top. Ah não. Top. Nada. Gol. Não, perfeito. Saiu a notícia, saiu. Veio um pouco abaixo, tá? Dados. Vamos dar uma olhada aqui o que, que aconteceu com o dólar. Ó, o dólar pode ser a compra, não rompimento. Já foi. O nosso índice. Bateu lá no ajuste, mesmo que anda até interessante. O dólar está rompendo máxima. Vou pegar, foi. Trader lendário, qual as vantagens da assinatura? Tu tem sala 20, uh, em todo o pregão, tá? Tem acompanhamento de ação, índice, dólar. Tem parte educacional, que, e daí tem com Stormer a parte educacional, café tricorações. Tem o farol, tem depois o farol parte 2, que daí é só os destaques do dia, né? E as atualizações das operações, é bem completo ali. Pode testar, sete dias ali gratuitamente ou assinar aí porque a gente está com a super promoção de noventa e nove reais o mensal com acesso a todas as salas para mim dez segundos é então pode ser alguma coisa aí com a tua internet Alexandre você clicou no ao vivo. Daria para trabalhar na venda? No dólar? Daria, tá? Na violação desse ponto aí importante. Só que o stop mais seguro. Uh, Moraes, Marcão, bom dia, bom dia. Adquirindo um curso online da LS dá direito ao acesso às salas? Não, não. É totalmente diferente curso de, de acesso à plataforma. Totalmente diferente uh, curso. Cara, se puder eu coloco o relógio no teu gráfico. Tem como colocar dentro do gráfico? Porque se eu clicar aqui, vai sair toda vez, tá? Vai, vai para baixo toda vez. Se tiver como colocar dentro do gráfico. Porque tem o um relógio aqui, né? o um relógio aqui embaixo também. Pessoal, eu vou vender dólar, tá? Perdendo a mínima aqui. No 42 eu estou vendendo. Com um stop na máxima. Tá? 5 pontos aí de parcial. E aí eu vou querer 12 pontos. Show, obrigado. Igor, pendurar o um relógio atrás de mim? É, pode ser também. Uma boa. Tá. Vamos lá pro índice. Dólar a gente tá vendido. Quem quiser pode até alavancar depois aí, ó. Na violação. Do 41, tá? O que que faz? 40 e já faz umas parcial aqui, ó. 3 pontos, 2 pontos. Tenta fazer umas parcial aqui, tá? Tá? ó barra ignorada tá tô entrando querendo, alavancando aqui meus stop vão passar para cima dessa barra parcial pegou uma pegou uma pegou um só se rompeu o 45,5, eu quero sair. Beleza? Vamos ver o que, que o índice está fazendo que ele chegou no fechamento do dia anterior. Ó, índice batendo no fechamento do dia anterior. Tá batendo no topo anterior. O fechamento do dia anterior aqui na violação pode ser uma compra assim tá o dólar o dólar complicou violou ali a mínima da sua resistência e não veio tá mesmo que andou até flutuação de reversão então assim quem quiser tentar sair no zero pode sair eu vou manter ali minha parcial e tentar pegar essa movimentação aí de queda Ó, primeiro stop, stopzinho no dólar. Vamos ver o que, que o índice está fazendo. O índice está entre o ajuste e o fechamento do dia anterior, tá? O nosso dólar eu vou tentar mais uma vez ali no 41,5 e e meio. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Aqui é um ponto importante. Rodrigo Monteiro, você acredita no rompimento do topo do índice sem a abertura das ações? Sim. E agora ele está no 0 a 0 aqui, tá? Então se ele subir aqui é o topo anterior, do dia anterior aqui, ó. E o que, que o mercado está mostrando? Zigzags ascendentes. Abriu negativo, mas ele já passou, bateu ali, rompeu a máxima do dia, tá? Veio testar o fechamento do dia anterior, então se ele romper a máxima do dia, agora que é o topo anterior, ele pode sim seguir em alto, tá. Mas também, se ele fizer um pivô de baixa, aí eu também começo a pensar em queda, tá. Eu acredito, mas eu prefiro esperar o gráfico me mostrar. Eu acredito. Tem que não pode deixar o acreditar tá começar a virar torcedor Eu acredito em alta mas o mercado fez um pivô de baixo cara te mostrando te mostrando o mercado E nem o dólar eu acredito que rompendo aqui os cinco um, uh, 5 mil dois é uma venda mas eu comecei a ajustar stop. Ajustei stop aqui. O stop estava aqui em cima. Ajustei para cá. Dei uma alavancada, peguei uma parcial, beleza. Botei no bolso. Mas eu não vou deixar meu stop aqui em cima porque eu acredito que o dólar pode vir romper. Pessoal, 41,5. Eu vou deixar uma vendinha no dólar. O dólar está lateral? Tá. Mas eu quero ver se ele estoura para um lado. Tá? Quero ver se ele acelera essa queda. Heitor, bom dia, Marco, bom dia. Obrigado por disponibilizar conhecimento. Vejo você usando a barra ignorada. Desculpa a pergunta, mas estou precisando de um. tá, tá precisando de um setup com regras bem definidas. Você acredita que a médio prazo eu faça fazendo apenas a barra ignorada fique positivo? Sim, se tu estudar e começar a ser conhecedor desse setup, sim. Faz backtest num tempo gráfico e tu quer operar e começa a estudar somente barra ignorada fazendo backtest. É bem interessante, tá? Ó, o índice perdendo ajuste pode ser uma venda, tá? Fez topo menor que o outro, pode ser o que? Impulso, correção, impulso. Aí tu pega nos 5 minutos, ele testou o fechamento do dia anterior e te fez o que? Um candle de reversão. Tu pode pegar e vender aqui um stop na máxima do topo. Pode até tentar pegar na volta e é uma tentativa. em qual plataforma faz o backtest faz o seguinte, pega a plataforma gráfica que tu tem, volta o gráfico, pega uma planilha Excel e vai anotando todas as entradas se deu alvo, se deu parcial, por que que não deu alvo, se as médias estavam alinhadas, e aí tu vai tu vai vendo isso aí Nicolas, o Marco índice batendo no ajuste tende a subir. Se ele estiver acima do ajuste, sim, se ele estiver abaixo, ele tende a cair. É uma resistência ou um suporte, tá? O ajuste é um ponto importante aí no gráfico. Esse é o melhor. Robson, meta batida. Valeu, muito obrigado. Show, o mérito é teu, cara. O melhor backtest é na mão, tá? O melhor backtest é na mão. Ó, dólar, dólar, rompendo a máxima. Só cutucou. Felipe, ah. poderia explicar como funciona a... a barra ignorada? Sim. Pessoal, o dólar pode ser uma venda, tá? Ele tentou romper o falso, tá? Pode ser uma venda aqui, perdendo esta mínima. 51, stop na máxima Stop aí de nove pontos É um stop caro tá? E tenta pegar aí uma parcial aqui Nessa região dos e dois 14... tá? Deixa eu explicar a barra ignorada, tá? Ah, Felipe, o que, que é a barra ignorada, tá? Depois de uma barra ampla depois de uma barra ampla depois de uma barra ampla tá um volume acima da média o mercado faz um respiro uma barra menor de contração e aí tu trabalha na violação dela com stop acima o que acontece ela aciona Pega e ajuste o stop aqui para cima desse candle e fica dentro. Tá? Beleza? Ó, o dólar, o dólar dá para trabalhar o rompimento, tá? Com stop abaixo dessa barra aqui. Só que assim, tá meio esticado das médias, né? Arthur, eu estou operando um. Eu opero no um, no cinco, ó, no dólar. Quase fez, ó. Só que olha o volume. O volume mais alto. E a barra anterior não teve tanto volume. Pode ser trabalhado? Pode, mas não é o que o modelo preconiza, tá? Bom dia, Rodrigo. Ó, o índice, quem trabalhou ali naquele pivôzinho, agora tá colhendo aí os frutos. Acho que até já dê, teria dado alvo. Teria dado alvo. Uh, Sales também, cara, eu uso bastante, tá? Índice Tanto que eu operei que teve um dia quase, bem dizer, só barra ignorada no 1 um minuto ainda, tá? Ó, o índice, tempo gráfico maior, pode estar fazendo essa correção, tá? Tá. E no 5 fazendo um candle de reversão. Se fechar assim fica interessante uma compra, tá? Quem quer trabalhar na compra, trabalha na compra nessa barra aqui com stop abaixo dela, tá? 100 pontos aí. Trabalhar com 100 pontos. A máxima 15, stop abaixo da mínima. Tu tá aí trabalhando a retração do dia dessa, desse impulso aqui de alto, tá? E daí tu começa a pensar o seguinte, tu acredita na queda ou na baixa, tá? Acredito na baixa. Aí tu acredita que isso aqui foi uma retração excessiva? Sim. Mas que está vindo para baixo, perdendo a mínima, interessante uma venda, ó. Pode vender esse rompimento? Pode, com stop aqui acima, cento e poucos, 150, 160 pontos. Faz o que? Vende aqui na mínima. Stop aqui na máxima e projeta essa região para cima. Tá? Faz o quê? Tu projeta isso aqui para baixo. Tu vai tentar pegar aqui. Na mínima do dia, tu vai, tentar bater, tu vai tentar fazer uma parcial e ver se fica pro rompimento. Tá? É isso que tu vai fazer. Tu acredita na compra, tu começa a fazer manejo aqui tá deixa eu ver uma coisa aqui pessoal tá dando uma ó a barra, não é uma barra ignorada porque tem volume vou começar dar a fechar não as coisas aqui que tá pesando de página aberta aqui. Ó, acionou. Só mais certo é aqui em cima. Tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar já fez aqui, ó, Deu uma ter uma lateralizada, tu pode trabalhar aqui no rompimento dos 160. 160.5. Tenta fazer uma parcial aí e tenta ver se tu consegue ir para o rompimento da máxima do dia anterior. João Paulo, bom dia. Marco passando só para ver o robozinho operando. <laughs> Aproveitando as férias. Show de bola. Bom proveito aí, cara. Boas férias. Vamos ver o que, que o índice está fazendo. O que, que dá pra fazer? O índice não andou, né? Não foi a nosso favor. Já bota o stop aqui pra baixo. Protege capital. Tá. Essa é a. principal que o trader tem que fazer proteger capital dólar stop aqui curtinho 4 pontos de stop se estopar beleza a gente tenta entrar de novo numa, no outro momento tá Ó, Saímos do dólar tem problema. O que, que o índice está fazendo? Oh, o índice também está voltando. Uh, Vinícius, quais as informações relevantes que você acha anotadas? achei relevante anotar na hora do backtest. Cara, se as médias estão a favor, a, princ... a favor da tendência, como é que tá o gráfico de 60? Gisele, minha transição tá com delay. Pessoal, como é que tá aí o delay para vocês? Por favor, se alguém puder No mar aqui está normal. Normal, tá. Ó, provavelmente a gente vai tomar um stop no índice. Ou não. E agora faz o seguinte, ó. Aqui é um ponto importante. Alavanca aqui na perda da mínima. Faz uma parcial aí de 70 pontos. Tá? Mas meu, vou começar a fechar algumas coisas aqui, pessoal. Eu acho que pode sim estar pesando aí para vocês alguma coisa. Parcial no índice, tá? Show de bola. Estamos com dois contratos. Ah, três segundos até tá de boa. Dá uma olhada no dólar. O dólar, quem acredita na compra, pode tentar trabalhar na violação da máxima e quem acredita na venda pode trabalhar na venda aqui que ele volta para dentro dessa região que ele estava lateral antes. O índice. O índice aí, como é que voltou, Vamos ver o dólar? No cinco, ele rompe uma barra de ignição e volta tudo no outro cinco minutos, tá? Na violação da mínima, aqui ele pode vir. Para dentro dessa movimentação de novo, tá? Mas o dólar já está fazendo um impulso da correção, e aqui está fazendo um novo impulso, e daí? Ver essa movimentação como um impulso. Correção. Tá? O índice vai nos tirar ali. A gente já fez parcial e agora saímos, tá? A gente tinha feito a parcial. Tranquilo. Ó, o dólar faz uma barra de indição com bom volume, tá? Cruzou as médias. Agora. Peraí. Ó, vou tentar vender o dólar. Vou tentar vender o dólar aqui no 38. Para pegar esse rompimento aí. Ele tá bem esticado. Vou esperar o que, que o dólar vai fechar esse candle aqui, tá? Eu quero pegar ele, mas eu tenho que esperar ele ficar num contexto mínimo para pegar um stop decente. Não vai ficar complicado. O índice. Uh, Heitor, como está sua programação na LS? Hoje o trânsito de manhã e depois na parte da tarde também, tá? Parte da... Falou Campos, abraço. Na parte da tarde eu também transmito ele na LS, tá? Dólar. O dólar, quem acredita em alta, pode comprar na superação da máxima com stop abaixo da mínima. Um stop de 7 pontos, tá? Eu vou trabalhar na violação da mínima aqui, tá? O 40. Um stop acima desse candle aqui, tá? no cinco tá? fez uma barra de ignição baixista eu estou antecipando a violação dessa barra de ignição tá tentou romper rompeu falso então estou querendo pegar a violação aqui dessa movimentação quem acredita no ponto pode alavancar vende 4 aqui tá faz o seguinte vende 4 contratos pega dois pontos no primeiro Daí tenta pegar 100% por cento mais um, daí tenta vir aqui perto do ajuste, no último, beleza. as ações em leilão Vamos ver o que o mercado faz o índice o índice chega no ajuste na média de 200 uma barra de ignição com bom volume fez a barra ignorada pode trabalhar na superação dela superação dela com stop abaixo da mínima fazer parcial onde? Parcial aqui em cento e treze duzentos, Alvo máximo do dia anterior, uh, Luiz ó oh, o dólar acionou tá. Parcial no dólar, fica só com dois contratos, tá? Luiz Monteiro, já trabalhou com mesa proprietária? Não. Trabalhei. Ó, já identificamos o ponto, tá? Agora eu preciso que o dólar venha abaixo aí dos 5.140. E eu saio acima dos 5.146. O índice não foi. Tá difícil. Tá difícil para ser feliz. Ó, as ações começaram a abrir. Tá, Petra em alta. Vale, tá em leilão Mas já tá com uma alta Mercado puxou todo em si, hein Ó, bateu na nossa parcial E não executou Por quê? Só Deus sabe, né Parcial no índice O dólar O dólar tá vindo também, tá O dólar, vamos dólar quem quer já faz mais uma parcial no dólar, tá? Quem quer faz mais uma parcial no dólar, mais uma parcial. O nosso stop no dólar. Sol, o dólar está com dificuldade de passar do 38. Quer, faz mais uma parcial aqui no 38, fica com um contrato só e faz o quê? Ajuste stopzinho para cima desse candle aqui, no 44,5. Tá? 44,5. O nosso índice, que que o índice fez? O índice está vindo a gente pegou a nossa parcial. E agora faz o que? Tá brigando aqui entre o ajuste e o fechamento do dia anterior. Que que o dólar tá fazendo? E o seguinte, agora o que que dá para fazer? Se o dólar romper essa região do 38, 37,5, dá para alavancar fazendo uma parcial rápida. Tá? O índice a gente saiu tá? com aquelas parcial, a gente sai no zero nessa operação. E o dólar, o que, que a gente vai fazer no dólar? No dólar, no 30 e meio eu vou tentar vender dólar e fazer uma parcial no 35,5. 35,5 eu faço essa parcial rápida, é uma alavancagem, se demorar muito eu largo fora no zero. Quem quiser antecipar, antecipar do no movimento na mínima desse candle aqui, tá? Na mínima desse candle a violação fica em 39,5. Eu quero 38. Bom dia, Henrique. O que, é que o índice está fazendo? Ó, o índice fez uma correção no ajuste na média de 200. Tá? O dólar. O dólar está tentando voltar para cima do 41,5. Não está conseguindo. Ele deixou uma resistência aí no 38, a gente vai tentar alavancar o dólar no 37,5. Estamos com o contrato. Se não executar rápido ali os nossos nossos dois contratinhos, a gente zera na mão esses dois contratos e continua só com o um contrato, tá? Banco do Brasil abriu em queda. Petro está indo para terreno negativo. Vale está em terreno positivo. 2% de alta. Ficar atentos aí o que, que o mercado vai fazer nessa movimentação. E o índice aqui nos 5 minutos. 20 nos 5 minutos. Tá batendo aqui na linha, linha d'água. Que é o fechamento do dia anterior, não está conseguindo romper. Quem acredita na alta pode trabalhar na superação desse candle aqui. Na compra ali em 0,90. O estoque abaixo é da mínima. Ó, o índice acelerou a queda e o dólar Lembrando no dólar essa operação a gente ainda eu acho que sai num lucrinho, a gente fez duas fez uma alavancagem tá? se passar o 80 o 40. E três meses se bater 44 o dólar começa a ficar ruim Ó, beleza, Essa operação aqui saímos aí com uma operação do zero. Já tínhamos feito duas, parcia duas parciais, Temos com quatro contratos, só com um contrato aí restante. Nicolas Marco, o índice fez novamente um topo duplo. Pode ser visto assim. Se romper a mínima, pode ficar interessante. Pode ser assim. Ó, quem quer trabalhar o rompimento do índice pode trabalhar nessa barra aqui. Ó. Na violação da mínima, com stop na máxima. 164 pontos. Estaria acionando agora. Vou tentar pegar aqui no 80. Eita, pegou. Contrato, pegar outro. Dois contratos com stop aqui em cima. Vou tentar fazer uma parcial. Vou fazer uma parcial na mínima do dia. Uh, Rogério, a Vale é uma venda sim, tá? Um gap ali, gap trap na Vale Sim, na máxima do dia anterior Não, a máxima do dia anterior tá aqui Pode ser uma venda sim Uns 5 minutos na Vale Eu gosto muito dessa venda, tá? Ó, o dólar o dólar eu ainda estou acreditando na queda dele tá uh, Rafael posso comentar tá aqui o foco é mais indicação mas eu posso uh, índice dólar mas eu posso comentar sim tá Posso comentar assim. Na. Ponto de entrada em vale. Na... Perdendo a mínima aqui. A vale fica interessante com o stop na máxima. Projetos faz uma parcial de 1 um para 1. Um. Tenta pegar 2 para 1 aí de alvo. Bem factível. Luiz, segunda barra ignorada do marco que tomo loss. Aí lascou, faz parte, Luiz. Tem dias que é noite. O índice a gente tomou mais um stop. Tem dias que é noite. Não é todo dia que o mercado vai nos agraciar, por isso tem backtest. E agora o índice faz de novo uma, um ponto de compra, tá? Porque ele faz o impulso, faz a correção, fazendo um pivô de baixo. Agora fica mais interessante ainda. Tá? Mas o modelo não funciona 100% das vezes. Por isso tem backtest. Ele tem uma taxa de acerto. Tem dias que não vai funcionar. Tem dias que não vai funcionar. É difícil os dois, o ou... não é só o dólar, não. O índice também tá. O índice e o dólar, o índice e o dólar, os dois estão bandidos. Hoje não é. Vou tentar uma venda no índice 795 Se superar esse candle, eu saio fora Sim, e do dólar também Os dois gráficos de 15, André, tá horrível Pega o de 15 aí O de 15 até tu pode dizer que foi aqui o impulso está fazendo a correção e está tentando vir romper a mínima. O dólar Os 15, tu pode dizer que ele fez um impulso testou a média de 200 Tá, tá vindo lateralizar. E já desconfigurou. Uh, Jonathan Marco, após a barra ignorada, quantos pontos você considera a parcial? E daí eu projeto o, a barra ignorada, tá? Eu projeto a barra ignorada. Tento pegar uma parcial de 100%. Ou às vezes quando o mercado não está andando, eu tento fazer uma parcial rápida ali de oito. Aí vai de cada um. Exatamente. O dólar dá uma comprinha na superação da máxima com o stop abaixo da mínima. Stop de sete pontos. Ou o dólar pode estar fazendo essa movimentação, fazendo a correção, Vou daí acelerar. O dia de Âmer entregar tudo, cara primeiros 5 minutos. Leilão, né? Tá no leilão em 15.50. Abriu no leilão. Cara, se eu tiver no papel, se tiver no papel, já faz uma parcial. Parcial se tiver para swing, pode stop no ponto de entrada. Dólar puxando até que essa barra aqui dezesseis pontos quebra, né? Dó. Do YouTube, lembrando, 10h20, fecha aqui. Convido todos a participar da nossa plataforma. Testar 7 dias. Se gostou, deixa o like, ajuda muito. O índice tem esse ponto. Suporte. A violação da mínima fica interessante. O dólar. Barra ignorada no dólar. Eu vou entrar na compra uma superação na superação da máxima. Não pode perder a mínima dessa barra aqui. Igual ao final lá na máxima do dia anterior. Uh, Heitor, a primeira barra é com volume maior que a média maior, e a segunda é abaixo volume. As. A segunda barra tem que ser com cor oposta à primeira. Não, pode ser a favor. Pode ser a favor, tá? Pode ser do mesmo cor. Mas tem que ter um volume um pouco menor. Que nem aqui, aqui eu aceitei, porque olha o tamanho desse volume, olha esse. Foi abaixo. Aqui o dólar pode ser pega a violação aí nos 57,5. E aí pega a violação com stop abaixo desse candle. O stop aí de 7,5, tá? Pessoal do YouTube, eu vou finalizando a transmissão. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa um like. Eu vou finalizando a transmissão aqui com vocês. Convido todos a conhecer a LS, tá? A nossa plataforma. A gente acompanha o mercado o dia todo. Beleza? Um forte abraço a todos e até a próxima. Agora eu sigo aqui dentro com a plataforma até a meio dia e meia. Um abração aí, pessoal.